A cada dia que passa, os criminosos inovam nas formas de aplicar golpes. Isso não é novidade, né? Dessa vez, se passaram por funcionários de uma montadora para se dar bem. Vou te contar. Um morador do bairro Caravelas, em Ipatinga, perdeu mais de 78 mil reais. Meu Deus. A Gisele Ferreira conta pra gente como é que foi esse golpe, né? Mais uma vítima aí no Vale do Aço, né, Gisele? Pois é, Nico. Infelizmente, é mais um golpe para nossa conta aqui no Balanço Geral, né? Infelizmente. A vítima deste golpe é um homem de 78 anos que ele procurou a polícia após ser a vítima de estelionatários. Ele contou que entrou na plataforma do Facebook de compra e venda de um veículo e viu um veículo ali no valor de R$ 62.400, que estava bem abaixo da tabela. Se interessou pelo valor e fez o contato com o anunciante. E a vítima recebeu um contato de um funcionário, de um suposto funcionário da montadora da marca do veículo. E o tal funcionário ofereceu para ele um outro veículo também com o valor abaixo da tabela, no valor de R$ 78.326. Este golpista, então, enviou para ele um formulário para ele preencher, fazer um cadastro, e a vítima ainda fez várias transações via Pix até chegar este valor final de R$ 78.326. Ele fez esse todo o pagamento, Nico. E aí, o que esse estelionatário fez? Ele pediu para que a vítima fosse até a fábrica do veículo para fazer a retirada do carro que ele havia comprado. Ele foi lá, porém, chegando lá, os funcionários disseram que ele não havia comprado nenhum veículo, não tinha nenhum veículo vendido por esse preço e que, inclusive, a montadora, a fábrica, não faz esse tipo de venda, ou seja, por meio do WhatsApp ou via transferência de Pix. E foi então que a vítima descobriu que caiu em um golpe. Lamentável, né, Nico? Mais um caso aí de uma vítima que cai em golpe de estelionatário. Eu volto com você. Obrigado, Gisele. É lamentável, né, sobre todos os aspectos, né? Além da questão de perder 78 mil reais. Gente, num tempo de hoje, perder 78... Vocês viram o preço que tá a gasolina? Arroz, gás... Tem que comprar material para a criança e para a escola? Tem que matricular filho na faculdade? É tudo caro. Agora imagina perder 78 mil reais que custou uma pessoa juntar, falar assim, eu não quero pagar financiamento nem nada, eu vou comprar o carro, é agora. Aí vê o dinheiro embora assim, ó. Que nem um... Some assim, né? Da mão da gente. Por esse aspecto já é terrível, né? Agora, mais que isso, o sentimento que a pessoa fica de revolta de ter sido passado como bobo. E na hora de contar isso, que é mais constrangedor, tem gente que sofre golpe e nem faz ocorrência policial para não ser taxado. Mas tem que fazer para a polícia começar a mapear. Trabalhar ninguém quer, né? Na abertura do BG, a gente mostrou a imagem da Lagoa. Lembra aí, diretor? Mostramos a imagem ali do Lagoa Santa, bairro Lagoa Santa. O sargento Washington mandou uma mensagem na hora. Rapaz... Até chorei aqui, porque quando eu era criança, eu entrava aí nesse... Era tudo pasto, onde você falou, pra pegar esterco, pra vender, pra ajudar a manter a minha família. Eu já busquei esterco também, rapaz. Lá na pedreira, lá embaixo. É. Já fui engraxate, já lavei carro. Trabalhar eles não querem. É golpe. Fica assim, rapaz, olhando pro céu. Pro céu não, né? Olhando pro além. Porque se olhar pro céu, só vem coisa boa. Fica olhando pro além, assim, ó. Aí o além manda aquela voz. Golpe, aplica o golpe. A pessoa vai e faz essas maldades. Eu tenho uma revolta com essa raça. Não, e sabe que se quando é pego também, vem aquela pena pequenininha.